Qual marca de ferramenta aguenta o rojão? Qual marca aguenta o tranco? Gente, essas são algumas das perguntas que eu recebo. Eu normalmente eu acabo respondendo. Eu não vou citar nomes até para não constranger as pessoas. Mas Nenhuma ferramenta foi feita para aguentar rojão, nenhuma ferramenta foi feita para aguentar o tranco. Isso pensando o que? Quando a pessoa diz isso é porque ela está pensando em maltratar o equipamento ou ela quer que o equipamento seja indestrutível. Das duas, uma. E se ferramenta fosse indestrutível, um trator de 50 a 100 toneladas nunca daria defeito e um tanque de guerra aguentaria três guerras, quatro guerras mundiais, pelo menos. Então, gente ferramenta tem limite. Você tem que saber trabalhar com a ferramenta. Eu já falei várias vezes, isso é muito importante. Saber dimensionar a ferramenta para cada situação, saber comprar a ferramenta que atende a sua necessidade e principalmente saber operar com aquele equipamento. Não adianta você pegar, por exemplo, um martelete de 3 quilos, querer romper uma laje com ele, sentando em cima dele. Se você quer fazer força em cima de um martelete, pega um de 30 quilos, 15 quilos, 30 quilos, aí você pode fazer força em cima dele à vontade, porque ele aguenta. Ou de preferência, pega uma britadeira pneumática, aí sim você tem uma ferramenta que você vai poder apoiar em cima dela. Isso só para falar de algumas ferramentas. A pessoa compra uma serra tico-tico de 500 watts, quer cortar uma prancha de IP e ainda fazendo força com a ferramenta para frente porque ela acha que a ferramenta está lenta e ainda usando lâminas ruins. Então, gente, vamos pensar bem. A ferramenta tem o seu limite. É óbvio que existem marcas ruins, existem equipamentos ruins sendo vendidos aos montes pelo Brasil afora, mas... Ferramenta tem limite, toda ferramenta tem limite, até mesmo as maiores. Então, olha só, o importante é a gente aprender a comprar a ferramenta certa e aprender a trabalhar com a ferramenta da forma correta. Bom, eu espero realmente que ninguém se ofenda com esse tipo de comentário aqui no canal, mas eu acho que valia a pena realmente reforçar esse tipo de coisa para que essa lenda se desfaça com o passar do tempo. Tá certo, gente? É isso, um meu abraço a todos e até a próxima!